trabalho só matéria. Só foi de um rei de quê, Alfredo? Foi sério. Foi puro. Nós éramos honestos. Honestidade é posto. Honestidade é posto. Ele... Honestidade é posto ou não é, Léo? É. Porque se ele não quiser nada, isso é isso mesmo. Se ele quiser ser isso, é isso mesmo. Honestidade é posto. Eles são meus amigos, eu não sou empregado dele. Ele disse que não tinha condição de eu ser empregado dele. Por quê? Não, você não merece ser empregado. Não, não tem condição de eu ser empregado. Eu sou seu patrão. O parágrafo contrário de 3 meses. Quando eu tenho o contrato, 3 meses, eu externava o seu contrato. O que é que você quer fazer? Eu só aprendi em 3 meses. Eu quero que você lá, eu estou com 22 mandados. Se eu não prestasse, eu tava lá? Não. Mas você é direito, porque todo mundo conhece. Eu né? Eu não estou depois. Então é onde essa palavra que eu falei, claro, honestidade é posto.